O meu Egito era prostituição. Falei, eu não tenho nada a perder. Mas quando realmente eu fiquei com a primeira pessoa foi horrível. Eu queria sair dali, mas eu não sabia como. Meu nome é Eliane dos Santos, tenho 36 anos. O meu Egito era prostituição. Eu nasci na Bahia, os meus pais tiveram 13 filhos comigo, então a nossa vida foi muito difícil desde o início. A gente morava na roça, então não tinha luz, não tinha água encanada, a gente ia lavar roupa no rio. Eu queria sair dali, mas eu não sabia como. E nisso já tinha alguns irmãos aqui em São Paulo, e aí com 14 anos cheguei aqui. E nisso a minha vida toda foi trabalhar em casa de família. De todas as casas que eu trabalhava, parecia que tinha um mal na minha vida, parecia não, era um demônio na minha vida, que atraía, sabe? Os meus patrões sempre queriam ficar comigo. Então eu ficava pouco tempo no serviço. Comprei um jornalzinho. Nesse jornalzinho, tudo que eu via era de casa noturna. Casa noturna, oportunidade. Eu vi ali, meu olho brilhou. Falei, eu não tenho nada a perder e eu vou. Mas quando realmente eu fiquei com a primeira pessoa foi horrível. Foi muito ruim. É aquela sensação de nojo. Eu não sabia o que fazer. Tipo, meu Deus, o que eu tô fazendo aqui? Eu conheci um rapaz que trabalhava no bar e nisso acabamos ficando. Com o tempo acabei engravidando. Eu tive a primeira gravidez. Ele falou que não queria. Quando a minha filha veio a nascer, ela era bem pequenininha ainda e eu comecei a andar de bar em bar, né? Eu ia para um bar com as amigas e aquele bar fechava e eu ia para um outro bar e eu para um outro bar. Ficava bebendo. Cadê a tua filha? Não sei. Cadê minha filha? Eu não sabia onde estava minha filha. Oh, sua filha estava ali. Então, em uma dessas, um dia a gente bebendo, bebi tanto, eu peguei no pescoço dela. Ela pequena. Eu peguei e fui apertando, apertando. Eu fui apertando forte, forte. E ela foi abrindo o olho e eu folguei a mão. E ela falou, mamãe, eu te amo. Com a respiração bem fraquinha. Aí ela falou assim, o papai do céu também te ama. Papai do céu não cuidava de mim, na minha cabeça. Papai do céu nunca cuidou de mim. Nisso já era bem mais da meia-noite. E a gente ligou a televisão. E aí tava passando o programa da TV. Vou falar que eu te escuto. E eu ligava, eu tentava ligar, eu não conseguia por diversas vezes, de uma hora eu consegui. Então quando o pastor atendeu, só o pastor, para ficar ouvindo uma bêbada do outro lado, né? Eu fui falando com ele e ele falou, seca essas lágrimas, para de chorar. Eu respirei, sequei as minhas lágrimas e ele começou a falar comigo. E eu acreditei naquilo. Eu falei, a primeira pessoa que está ouvindo uma bêbada, 1h pouca da manhã, falando que a minha vida vai mudar. Como, não sei, mas vai mudar. O que ele falou para mim, eu quis pôr em prática. Na hora eu quis pôr em prática. Quando eu entrei, que eu cruzei aquela porta, é como se alguém estivesse falando comigo nitidamente. Eu estava esperando você. E eu me ajoelhei e falei com Deus. Por que eu tinha nascido? Por que eu tinha andado dando tanta volta? Por que eu não sabia o que era felicidade? Por que eu não sabia o que era um namoro? Nunca tinha um namorado. As pessoas que eu ficava eram casadas. As pessoas falavam, saía final de semana. Eu não tinha isso, eu nunca tive. Falei pra ele que ele só tinha uma opção. Ou ele me matava, ou ele mudava a minha vida. Eu queria cuidar da minha filha. Tinha uma poça de lágrimas no chão. E eu não sabia, não tinha mais o que falar pra Deus.
A primeira coisa que eu ouvi foi quando o pastor falou assim: a senhora não acredita mais em você, mas Deus acredita. E nós também acreditamos em você. Ali começou a enxergar o colorido, né? Porque até então era o preto e branco. Em menos de 2 meses veio a fogueira santa. Eu ouvi o pastor falar fogueira santa, mas eu entendi que eu não ia questionar. O que viesse dali, eu ia fazer. Um dos atos de sacrifício foi me desfazer do celular. Tinha muitas pessoas que me ligavam com propostas de programa, de pagar meu aluguel, de me dar, né, o que eu precisava no momento, que era comida. Então, ali era a minha garantia que eu tinha. E eu me desfiz dele. Tudo que tinha ali fora acabou, quer dizer, ninguém me ligava mais, eu não queria mais. Então, a primeira coisa que eu fiz foi largar, literalmente depender de Deus. Então, quem ia fazer aquilo para mim agora? Quem ia pagar o meu aluguel? Quem ia dar comida na minha mesa? Eu fiquei na dependência de Deus. Então, para mim que não estava trabalhando, eu fui gerar meu sacrifício. Eu tinha um valor que eu nunca tinha conseguido segurar na minha mão. Então, você estava na tua casa onde precisava comprar comida. Teve uma pessoa da minha família que falou que eu era louca. Por que eu estava fazendo aquilo? Como que eu tinha coragem de deixar minha filha sem a comida para dar o dinheiro pro bispo? Foi isso que eu ouvia. A única voz que eu ouvia era: eu sou contigo. Eu procurei na casa as moedas, porque não tinha que ficar nenhuma moeda. Então eu não contei as moedas, então foi R$700 mais umas moedinhas. E eu falei para Deus: aqui dentro desse envelope não tá o dinheiro. Eu tô colocando a minha vida. E eu coloquei a minha vida no envelope. O sacrifício foi realmente abrir mão de muita coisa. Quando eu passei pro outro lado do altar, a única coisa que você sente é paz. É a primeira coisa que vem dentro de você, é a paz. É a certeza que Deus te aceitou. E ali embaixo, quando você desce, é só a materialização daquilo que você fez. É o sacrifício. Aquele pedido que eu fiz, que era ter o Espírito Santo, que tanto eu ouvia falar, eu tive ele. Hoje ele está aqui dentro de mim, ele mora em mim. Ele realmente é a melhor coisa que pode existir na minha vida. Foi o primeiro resultado. Ali é o começo de tudo. Eu confesso que até eu me assustei, porque as coisas começaram a acontecer rápido. Algumas pessoas ali dentro da igreja, eles que de anos de igreja, perguntou o que eu tinha feito. Porque o que eles viam acontecer na minha vida, tipo assim, não acontece, isso não é normal. Eu cheguei na igreja, com menos de 2 meses, eu recebi o Espírito Santo. Menos de 5, 6 meses eu conheci o meu esposo. Veio aquilo que todo ser humano, que toda mulher quer, é uma família. Eu conheci meu esposo na igreja. Nunca fiquei de fora de fogueira santa nenhuma. Todas as fogueiras santas eu tô lá perguntando para Deus o que Ele quer de mim. É a primeira coisa que você tem que perguntar. Uma coisa é eu dar o que eu quero, outra coisa é dar o que Deus quer. Para quem não tinha nada. A gente hoje tem, quer dizer, a principal, né? Que é o Espírito Santo, que é a paz que você tem. Eu tenho uma família abençoada. Eu tenho filhos maravilhosos, minhas filhas são umas bênçãos. Aquela pequenininha que eu tentei matar é minha amiga. Aonde eu vou, ela vai. Para quem não tinha onde morar, para quem vivia de favor, para quem não tinha, quando saía de favor, não tinha dinheiro para pagar aluguel. Hoje eu tenho a minha casa. A gente tem 7 casas que estão alugadas. A gente tem 2 terrenos. Tem um salão comercial. Eu tenho o meu carro. O meu esposo tem um carro dele. E o mais importante de tudo isso, gente, o altar. Foi de lá que veio. Foi de lá a ponte que eu saí do Egito.